Opa! E aí, família, beleza? Aqui quem fala é o Baixa Memória e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Toyzera. Hoje, pessoal, eu tô num desafio do Toyzera, que é 24 horas aprontando em casa. Bom, a produção do Toyzera me mandou alguns desafios que eu tenho que fazer nessas 24 horas. Pronto, já abri a minha janela porque eu quero que o sol entre no meu quarto. Olha o meu quarto. Ai, meu Deus. Eu não arrumei minha cama. Antes de eu começar a fazer os desafios do Toyzera, eu tenho que arrumar minha cama. E o bom é que eu sou mágico. Então, olha isso. Uou! Eu falei que eu era mágico, hein? E agora eu posso começar a fazer os desafios do Toyzera, tá? Eu tenho 24 horas pra fazer todos os desafios. O primeiro desafio que a gente vai ter que fazer nessas 24 horas é comer comida branca o dia inteiro. Meu Deus do céu. Então a gente vai ter que olhar agora a minha despensa de comida pra ver se eu tenho comida branca. Bora lá, vem comigo. Uou, família, tô aqui na cozinha agora pra ver se eu encontro uma comida branca. Opa, já achei. Papel não dá pra comer branco. Não, dá pra comer o papel, mas o papel não é pra comer. Deixa eu ver mais aqui. Nossa, já sei. Uou. É, açúcar. Não, açúcar não, né? Ah, já sei! Ovos. Não, mas ovos de manhã, no café da manhã. Eu não gosto muito de ovo. Eu tenho que comer alguma coisa que seja própria pra café da manhã. O que, que será que a gente come no café da manhã? Já sei! Pera, eu tenho uma ideia boa. Leite. Aê, leite é pra café da manhã, então... Opa, voltamos aqui e o nosso segundo desafio é a gente fazer exercícios. Eu vou ter que fazer abdominal e polichinelo. Então vamos fazer esse desafio agora. Vamos lá. Eu tenho que fazer 20 polichinelos e 20 abdominais. Só que eu não sei fazer polichinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, eu já errei, 12, peraí, 13... 14, 15, 16, 17, 18, ai, peraí, 19, 20, e eu acho que eu fiz tudo errado. Agora eu tenho que fazer abdominal, vem comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 17, 18, 19, 20. E aí, família? Bom, agora é a hora do almoço. Depois que eu fiz os exercícios lá no meu quarto, eu tenho que almoçar. Troquei até de roupa, porque aquela roupa era de manhã e agora eu já tô de tarde, então eu já troquei de roupa. O que, que a gente vai fazer pra comer? Já que eu só posso coisas brancas, eu já fiz uma coisa branca pra vocês verem de casa. Então, espera um pouquinho. E adivinha o que é branco? Arroz! E eu percebi que eu só tenho arroz. Eu não queria almoçar só arroz. Então eu vou fazer outra coisa que vocês vão dar risada, mas vai ser muito legal pra completar com esse arroz. Vem comigo. Lembra que no começo eu peguei ovo? Então, ovo é branco. Só que você deve estar se perguntando em casa, mas Cauê, o ovo não tem a clara? Ou é a gema que é amarela? Eu não sei qual que é o amarelo. Se você souber, deixa o like. Então, a gente vai tentar tirar a gema, ou a clara, o amarelo, e vai deixar só a parte branca. Bom, família, pra você que não sabe como é que tira a gema da clara, ou a clara da gema, você tem que fazer um buraquinho aqui em cima, bem pequenininho, e ó... Só ficar colocando de boinha. Pera aí, deixa eu tirar esse cabelo. Tirar aqui, pronto. Ó, aí você tem que ficar só girando e não vai cair a gema. Pronto, família. Aqui tá a nossa parte branca. Então agora eu vou fazer o ovo e eu já volto. Bora lá. Ah, prontinho, família. Já tem ovo, já tem arroz. Meu apetite gostou, é muito bom. Eu não vou falar de boca cheia e eu vou fazer o próximo desafio, tchau. Bom, pessoal, agora que eu terminei de comer, eu preciso fazer o próximo desafio do Toyzera. Eu tenho que arrumar o meu quarto. Eu tenho um monte de brinquedo no chão e eu vou ter que tirar os brinquedos do chão e arrumar por ordem de tamanho. Ó,
Família, eu tenho que arrumar todos esses brinquedos. E depois que eu arrumar esses brinquedos, eu tenho que arrumar meu guarda-roupa. Então vamos fazer isso rápido. Vem comigo. Tá, esse daqui é o Coringa. Coringa, fica aqui. Deixa eu fechar a porta porque, meu Deus do céu. Ai, nossa, tá tudo aqui. Tá, esse daqui é o dinossauro. Quem que é maior? Eu não sei quem que é maior, o Coringa ou o dinossauro. Tá bom, vamos continuar aqui pegando. Beleza. Olha aqui. Beleza, Patrulha Canina. Já tá tudo aqui, a Patrulha bem bonitinha. Vem cá, Patrulha, meus lindões. Deixa eu botar eles aqui, ó. Pronto! Patrulha Canina, feito! Vamos lá, agora tem a Barbie aqui. Olha a Barbie. Tudo bem, Barbie? Ó, vou colocar a Barbie aqui. Eu tô com a Nerf. Eu tava com a Nerf. Bom, temos a Baby Alive. Olha que bonitinha! E falta agora o querido Buzz Lightyear. Boa. Tá, vamos lá. Colocar aqui, agora eu tenho que separar por ordem de tamanho. Bom, primeiro tem que ser a Nerf, porque a Nerf realmente é muito grande. Então Nerf em primeiro lugar. Tá, eu vou colocar o Tiranossauro aqui. Segundo. Tá, terceiro é a nossa Baby Alive. E quarto, deixa eu ver, é a Barbie. Tá bom, Barbie em quarto. Ixi, eu tô com sem espaço. Eu vou deixar junto com a Barbie do Coringa, nossa querida Patrulha Canina e depois o Buzz Lightyear. Número 1, número 2, número 3, número 4, número 5, número 6 e número 7. Bom, consegui já fazer por ordem de tamanho. Agora eu vou levar eles lá pra minha caixa onde eu guardo meus brinquedos e vamos arrumar meu guarda-roupa. Bom, o desafio é o seguinte, eu tenho que arrumar meu guarda-roupa por cor. Pera aí, vou começar com o branco, que é mais fácil. Então eu já tenho duas camisetas brancas. Vou colocar essa branca aqui. Calma, tem que ser. Eu vou tentar ser rápido. Pronto. Ó, tudo isso é branca. Então eu vou deixar desse lado daqui. Aí, tudo branco. Aí. Pronto. Tudo branco pra cá. Agora eu vou separar preto. Isso daqui é que cor? É um preto ou um azul? Eu acho que é um azul escuro, né? Não, é um preto. Meu Deus, eu não sei se é preto. Eu vou colocar com preto, mas ele tá parecendo um azul escuro. Tá bom, vamos aqui. Preto, boa. Preto. Deixa eu pegar aqui, ó. Preto, duas pretas. Pronto, família. Tudo preto. Agora, vamos colocar aqui. Vamos lá, falta pouco. E foi. Todas as pretas, eu acredito que já foram. Opa, não. Essa aqui também é preta, mas é um preto diferente. Tá bom. Vamos lá. Agora terminamos as pretas. Na verdade não, essa é preta também, meu Deus. Eu tô esquecendo todas. Pronto, agora terminamos todas as pretas. Eu acho que a cor que eu mais tenho aqui depois da preta é tipo um vinho. Então tem essa vinho, tem essa daqui que é vinho também, boa. Vamos colocar ela pra cá. Boa. Essa é azul, essa é azul. Ó, essa daqui também é azul, né? Tá bom. Essa é azul também, boa. Essa é azul. E eu acho que a gente acabou. Ah, não. Essas daqui são jeans. Eu vou dizer que ela é mais azul do que outra cor, né? Então eu também vou colocar elas aqui, ó. Pronto, família. Agora, eu não sei mais que cor. Eu acho que eu vou colocar cinza. Bom, família, acho que a gente terminou a parte de cima, né? Branca, branca, branca. Preto, preto, preto. Vinho, vinho, vinho. Azul, azul, azul. Cinza. Depois a gente fez marrom. Rosa e verde. Essas são as nossas roupas. Só que eu tenho as minhas calças. Aí tem essa daqui que eu vou trocar com essa aqui, ó. Boa. Que é verde, tá? Verde. Então preto. Ó, preto, preto, preto. Verde, vermelho, azul, marrom e cinza. Pronto, família. Eu acho que a gente conseguiu terminar todas as roupas. Consegui colocar as cores certas. E é isso. Qual será o próximo desafio? Vamos lá. Bom, família, o próximo desafio é de exercícios. Lembra que eu fiz de manhã o polichinelo e o abdominal? Agora eu vou fazer uma dancinha pra me exercitar. Então vamos fazer as dancinhas do Fortnite. Vem comigo. Tem esse daqui também do... Tem também aquele lá do... Agora é mais ou menos umas 7:30 da noite e eu tenho mais um desafio do Toyzeira pra fazer. Bom, o desafio que eles mandaram pra mim é procurar um filme com a letra T. Eu não sei que filme eu posso assistir com a letra T. Eu não sei, T, Tatu, não tem filme com Tatu. É, Taturana, não tem. Deixa eu pensar, deixa eu pensar. Já sei! Toy Story!
Então a gente vai assistir agora o filme Toy Story. Só que eu tô morrendo de fome também. Ai, o que será que eu posso comer que é branco, cara? Eu não sei o que pode ser. Eu já comi ovo, eu já comi arroz, eu já comi leite. É, eu já bebi leite. Já sei, eu já sei. Vem comigo. Uou, pronto, já tô na minha cozinha e eu vou mostrar pra vocês agora a minha comida branca que eu vou fazer junto com o filme. Vem comigo. Olha o que está pronto. Aqui está as nossas pipocas. E eu esqueci de falar uma coisa pra vocês. Sabe o que pode ser colocado com pipoca? Uma coisa que é branca também. Sal. Haha. Oh. É um 3. Ó, o Woody, ó, o Woody. E agora? E o Woody? Você tem uma coisa no meu sapato? Eu estou assistindo em inglês porque eu entendo do inglês, tá bom? Daisy fell asleep. Essa parte é muito triste. Ele deixa. Por quê? Por quê? Tá acabando a pipoca. Ele tá acabando o filme. Acabou. Ai, bom, depois dessas 24 horas, o que me resta é dormir. Pessoal, eu espero que você tenha curtido esse vídeo. Se você curtiu esse 24 horas com baixa memória, não se esquece de deixar o gostei, se inscreve no canal e é isso. Eu te espero no próximo vídeo. Tchau. Valeu. Oh, desliga a luz aí, por favor. Desliga aí.